Paulão, queria te parabenizar pelo prêmio, pela premiação que você recebeu no Ceará, no estado do Ceará, como Tesouro Vivo da Cultura. Eu acho que é mais do que merecido. Você é uma pessoa que está nessa batalha há mais de 40 anos, todo mundo sabe disso. Então, meus parabéns, você merece.